After that, just an ordinary day, till you came around, and now my life's upside down. Imagine that, and it's all because I heard you say, and it's all because I heard you say, and it's all because I walked your way. What the wise men said when they came down from heaven, small 9 till 7, all the shit that they could find. But they couldn't escape from you, couldn't be free of you, and now they know there's no way out, and they're really sorry now for what they've done. There were 3 wise men just trying to have some fun. Look who's alone now, it's not me, it's not me. To know they got caught up in your talent show with you pernickety little bastards in your fancy dress who just judge each other and try to impress. But they couldn't escape from you, couldn't be free of you, and now they know there's no way out, and they're really sorry now for what they've done. There were 3 wise men just trying to have some fun. Look who's alone now, it's not me, it's not me. Aí um título que não é o maior, mas que também nem é menor, não é? Não esperava, com certeza, eu não esperava, mas fico muito feliz por ter sido a primeira dama de honra. Muitos beijinhos, mas hoje de uma maneira bem diferente, não é? Ah, sim, a família toda está aqui, infelizmente a minha mãe não pode aparecer, está incomodada, mas sinto-me muito feliz pela paz da minha dama. Nesse momento, sente falta de quê? Do abraço da minha família. Senhora, parece que é o mais difícil no momento do género, não é? É, sim. O que é que vai dar de coração aí em Gombota? Eu darei o meu trabalho, o meu contributo, visto que o tema é a luta contra as drogas. Irei de trabalhar muito, especialmente para ajudar as pessoas que vivem com problemas de drogas no meu município. Antes de participar em concurso de Miss,
Qual é o sonho que tinha para trazer alguma melhoria para o seu município? Antes de participar no Miss Ingombota, eu sempre, em casa, sempre tive o sonho de ser Miss. E preferi começar pelo Miss Ingombota, começar pelo mais baixo e pelo mais alto. Agora que consegui ganhar a coroa do Miss Ingombota, pretendo ir para o Miss Luanda, e depois para o Miss Angola e provavelmente para o Miss Universo. Valeu a pena, tens força, mas não queria que tu fosses concorrer, minha filha. A mãe está muito feliz, minha filha. A Ingombota parece que se gaba de ser o município com as mulheres mais bonitas de Luanda. Sendo você um craque nessa área, concorda? Bem, eu não quero desapontar a Ingombota. Eu sou da Vila Lissa, minha mãe vem do Rangel. Eu acredito que o Moseque tem as melhores mulheres. Pronto, está bem. É melhor não entrar nessa discussão. Chega. Obrigado.